We need to talk. I'm going to ask you, what are you doing with your life? We start off good, but years pass, we age, and we get scared. Scared of debt, losing our health, it could be growing older. I understand. I've got family too. You know, something to fight for. And I don't want anything to take that away. Not my boss, my finances, or my age. But what if you never could get fired? You won't. And what if age really were just a number? It is. Featured in Harper's Bazaar, Vogue, and Cosmo, the media is proclaiming it as the latest breakthrough in anti-aging. What is it? It's called the Youth Enhancement System, or YES. And it's comprised of the latest in skincare and nutritional products. Using only the purest ingredients, YES tackles aging in a way never before accomplished. With state-of-the-art technology and clinically proven results, it's revolutionizing the industry on a global level. A powerful group of products. Some work from the inside out, while others work from the outside in. It's a complete defense against aging. Let's start with Lumines. Lumines is an anti-aging skincare using advanced technology to support the body's natural ability to renew itself. Step one is to purify the skin with the Youth Restoring Cleanser. Step two is the Cellular Rejuvenation Serum. The serum is the flagship. It reduces the appearance of fine lines and wrinkles, leaving your complexion totally revitalized. Now step three is cool. It begins with a moisturizing complex in the morning, protecting against the sun's harmful rays during the day. And ends with the Advanced Night Repair, a secret weapon to apply just before bed, repairing your skin while you sleep. Another is a botanical blend of antioxidants. These supercharge your internal systems. The key ingredient is resveratrol. Now, resveratrol defends against oxidative stress and helps maintain a healthy immune system. Just a single packet a day can help your cells stay healthier, live longer, and leaves you looking and feeling great. It's called Reserve. Now, speaking of supplements, with thousands of options available, how do we know which ones actually work? We don't. AMPM is a proven set of supplements with the highest quality ingredients to combat the signs of aging and help cells in the body function properly. AM provides you a concentration of energy you need to start your day, while PM helps prepare for a restful night's sleep so your body can focus on cell renewal and maintenance. I've learned that to look and feel younger requires maintenance. And an easy maintenance starts with a good internal cleanse. Thousands of studies now show the connection between short telomeres and cellular aging. And this? This is the most advanced anti-aging supplement to date. Finity contains the only proprietary blend of natural ingredients that are known to safely lengthen short telomeres and maintain healthy stem cells. So together, all these products become the Youth Enhancement System. Together, they're like a domino effect that helps repair DNA, promotes new cell growth, lengthens telomeres, and it focuses on your health at microscopic levels, some that are working from the outside in and others that work from the inside out. YES is the most advanced anti-aging system on the planet, and it's exclusive to only one company, Jeunesse. Okay, so what does all this mean? It means that Jeunesse is changing people's lives all over the world. Tens of thousands from everywhere are looking younger, feeling younger. People are happier and more confident, all because of YES. Jeunesse is truly redefining youth. You get to look and feel better. You pick where and when you want to work. Start part-time, make it full-time. You become part of a team with leaders who actually care and truly want to see you succeed. Not only to reap the benefits of these products,
but to make an incredible profit doing it. Jeunesse compensates based on volume generated by sharing the Yes products. The more volume generated and the bigger the team, the more people are paid. Choose the strategies that work best for you. It's your life, and you've got the right to make these choices. It's a proven plan with as many as 6 streams of income. People are making $26,250 a week. A week. Think of what you could do with that. Retirement, mortgage, debt. These are words that concern us, that have affected the way we live. But people have been able to take incentive trips to exotic destinations, have lived rewarding lifestyles, and have gained something absolutely priceless. My 20s went by, you know, like a blink because I was working 7 days a week, you know, sometimes 12 hours a day. And that's all I did was work. You know, I grew up very poor, so I wanted to be successful, and I knew hard work would someday pay off. But it seemed like I was in that rat race every single day. Before Jeunesse, I'm the just stay-home mom, and also the single mom. Before Jeunesse, I'm running my own beauty salon for about 10 years. I only have $15 savings in my bank. When I really understand the business inside out, I really love it. My life changed completely. I can't have more time with my daughter. Concentrate on your goals, and this company will help you to achieve everything. The average diamond in Jeunesse makes over $1 million a year. I hit diamond right after my year marker in Jeunesse, and this is life-changing. Let's look at the facts. Anti-aging as a market has been reported to reach over $300 billion in sales in just the next 3 years. So what does this mean? People don't want to age, and they'll pay big money to unlock the secret, a secret Jeunesse has begun to unlock. At this very moment, people are using their phones, computers, tablets, and social media to share Jeunesse. It's technology that they already know how to use. With just the touch of a button, people are making a living all over the world. Best of all, they're using a global infrastructure that's already in place. Now, that's not just innovation, that's genius. It's simple. With easy-to-use products, distribution to over 85 countries, and the ability to do business from anywhere, it gives you more time to spend with your family and the opportunity to enjoy your life. This is happening right now, all because people wanted to change their future. People just like you. Jeunesse isn't only redefining youth, it's redefining lives. Here's my favorite part, the people. Jeunesse has never been one of those cookie cutter startups. It was created from a few people who saw a need and met it. The founders are Randy Ray and Wendy Lewis. Down to earth, self-made millionaires, they come from humble beginnings. And over the past few decades, together, they've built strong, viable companies. One in fact that Inc. magazine ranked among the top 500 fastest growing privately held companies in America. Randy has been awarded and listed in international Who's Who. While Wendy was recently recognized as one of the 20 most influential women by Direct Selling News. Because it's a family business, they've established a legacy that will continue on and last for generations. Randy and Wendy are builders. They know true success comes from helping others succeed. They have a deep passion for every distributor to realize their dreams. They know what it's like to struggle and fight. And that makes this company really connect. It's close, but global. And I love that. You want to know what else I love? They give. Jeunesse centers its culture on the principle that nothing is more valuable than human life. Jeunesse Kids is the company's charity, and it works with Global Village Champions, a nonprofit organization that's staffed completely by volunteers. Jeunesse Kids has helped provide 2 million meals to victims worldwide. Their goal is to help feed 10 million children within the next 6 months. Jeunesse may be young, but already it's a giant. Because of a solid global platform,
They're rated as the third fastest growing in the industry and has become one of the top 100 direct selling companies in the world. These are the types of stats that turn heads, and there is no question, Jeunesse is redefining success. Okay, so it really is a lot to take in. But like I said, it's your life. And your choice. Here's the thing. Without a doubt, Jeunesse has changed the game. And now the path to a better life just got simpler. Make more. Look younger. Enjoy life. This is what they call Generation Young. Stop being scared. Being scared is easy. Having courage is much harder. My point is this. At the end of the day, you're going to look in the mirror and wonder, what have you done with your life? And right now, you're alive. Your heart is beating. Make it count. Muito boa noite, galera! Estamos aqui mais uma vez ao vivo, diretamente dos estúdios da AltV, para mais um programa TV Jeunesse. São exatamente 22 horas e 20 minutos. Hoje a gente deu uma atrasada no nosso programa, mas estamos aqui mais uma vez para falar um pouco mais sobre essa nossa fantástica empresa, falar um pouco mais sobre as novidades que estão chegando nos próximos meses para a nossa empresa aqui no Brasil. E no programa anterior a gente falou um pouco mais sobre o produto, sobre o Ageless, a gente falou um pouco sobre o Duplique. Hoje a gente está aqui para falar um pouco mais sobre as últimas informações que foi passada para a nossa liderança sobre como que está sendo o processo da chegada da empresa aqui no Brasil, pessoal. Hoje a gente vai estar rebatendo um pouco sobre isso, vai estar mostrando alguns vídeos da nossa entrevista com o nosso top líder diamante do Over Braga, com o Rodrigo e o nosso Miguel Bass. Ele bateu um papo, conversou para eles poderem estar explicando um pouco para nós aqui no Brasil como está sendo esse processo da empresa, a liberação dos produtos, qual que é a data prevista da chegada da empresa aqui no Brasil. Então foi uma entrevista bastante interessante que a gente vai estar passando daqui a pouquinho para você estar acompanhando como está sendo esse processo da chegada da nossa empresa aqui no Brasil. E essas informações, pessoal, eu quero que passar para vocês, que devem ser duplicadas, tá? Através dos canais WhatsApp, Twitter e Facebook. É necessário que vocês dupliquem essa mensagem para o maior número de pessoas, para que esteja todo mundo a par do que está acontecendo na nossa empresa. É necessário também que a gente saiba a data prevista, como que está sendo a regulamentação da nossa empresa, e a gente saber passar as informações corretas para as pessoas, porque às vezes as pessoas ouvem boatos, ouvem coisas e na verdade não é nada o que está acontecendo. Então nós que somos líderes do Team Number One, somos responsáveis pela empresa aqui no nosso país, a gente tem a obrigação de estar passando a informação correta para a nossa liderança, para as pessoas, através de canal de televisão, do Twitter, WhatsApp. Então eu peço para que vocês dupliquem essa mensagem para o maior número de pessoas possível. Beleza, pessoal? A gente queria falar também um pouquinho sobre, como vocês sabem, a gente vem falando sobre a nossa empresa. Para quem não conhece, é uma empresa que já está aí há mais de 127 países, aí ela já está atuando em mais de 127 países, com quase 7 anos no mercado, toda legalizada nos Estados Unidos. Que, por sinal, pessoal, é um dos países que é mais difícil ser legalizado e se manter nos Estados Unidos. Então, para vocês entenderem um pouco que não vai ser difícil essa empresa se instalar aqui no Brasil. Não vai ser difícil essa empresa ser o maior sucesso aqui no Brasil. É questão de honra da nossa empresa visar esse mercado brasileiro, que é um mercado
é multimilionário de beleza, né? É um país aí que tem um constante desenvolvimento aí no termo de estética e beleza. Então, a empresa visa o Brasil, é o menino de ouro, né, nos olhos de qualquer uma empresa, não só da nossa. Então, é questão de honra da nossa empresa se instalar nos próximos meses aqui no nosso país. E eu queria falar um pouquinho para vocês, pessoal, que a nossa empresa, como vocês sabem, a nossa empresa é sólida, né? A gente está numa empresa legalizada, já tem escritório físico aqui em São Paulo, possui CNPJ e tem um escritório físico em São Paulo. Então a gente está num processo de regulamentação dos produtos da empresa. É um pouquinho complicado, a gente sabe que leva uma questão de tempo, mas como o meu patrocinador sempre diz, a travessia do deserto é para poucos. Então a gente está agarrado, tem que estar agarrado nesse projeto, abraçar essa oportunidade e ter foco e determinação no que a gente almeja na vida. Entendeu? É isso que é o que eu penso, é o que eu quero para as pessoas que estão na minha equipe, que estão ao meu redor, é o que eu sempre procuro estar passando para cada uma dessas pessoas, que é a segurança que nós estamos na empresa certa e estamos no caminho certo. Está tudo ocorrendo da maneira como deve ocorrer, tá? Tudo conforme foi falado no Discover, não está nada atrasado nem acelerado, está tudo no padrão que foi falado no Discover Geoness no dia 13 de junho aqui no Expo Transamérica. Então as pessoas que esteve presente nesse evento sabem que o que foi passado lá, sabem que tudo que foi falado nesse evento, a empresa está cumprindo e está seguindo ao pé da letra. Então é questão de a gente ter paciência, acreditar no nosso projeto e com certeza a gente está plantando algumas sementes para colher grandes frutos no futuro. A gente vai estar mostrando um videozinho com a entrevista com o nosso diamante Dover Braga, né, que ele teve a semana passada agora com o nosso diretor de operações da América Latina, o nosso Rodrigo, e o Miguel Bass, que é o gerente geral da América Latina. Eles bateram um papo, eles vão estar explicando um pouco mais como está sendo esse processo da chegada da Geoness aqui no Brasil. A gente vai passar um videozinho agora, vocês vão acompanhar de perto com pessoas que estão ali dentro da empresa, que estão passando as informações fresquinha para nós. Eles vão estar falando e vão estar explicando como que está sendo esse processo e como que vai ser esse processo nos próximos meses aqui no Brasil. Acompanhe. Olá pessoal, você já me conhece, meu nome é Dover Braga, estamos aqui diretamente de Altamonte, na Grande Orlando, diretamente de onde? Geoness, pessoal! Estamos aqui com nossos grandes líderes, nosso grande maestro dessa companhia, que é o Rodrigo, que é diretor de operações da América Latina, e o Miguel Bass, que é o nosso gerente geral da América Latina. E hoje nós vamos falar para você como está nosso processo Geoness para o Brasil. Você que está assistindo esse vídeo hoje vai ter informações hoje atualizadas de como está todo o nosso processo. Hoje é dia 21 de julho. Exatamente, são quase 1 PM aqui em Orlando e o Rodrigo vai explicar para vocês o nosso processo, como está exatamente a chegada da Geoness oficialmente no Brasil, os nossos produtos. Rodrigo, por favor, você podia explicar para o pessoal que está vendo esse vídeo hoje, você que está por dentro de todo o processo, como é que está desenvolvendo, na parte legal, na parte de envio, né, de logística. Podia dar essa palavrinha para o nosso grupo? Claro, Dor. Bom dia, pessoal. Boa tarde, boa noite. Estamos aqui direto de Orlando, como o Dover falou, realmente bem, bem animados com o mercado brasileiro. O mercado brasileiro, a gente sabe que é um mercado gigantesco e grandes oportunidades, não somente para vocês, mas também para nós como empresa. E realmente, na parte operacional, nós estamos focados, alinhados, os produtos estão correndo de acordo como nós esperávamos já pelo nosso departamento regulatório. Estão previstos aí para o final de outubro ou novembro, tá bom? Nós estamos trabalhando forte para que isso aconteça, para que vocês possam ter todas as ferramentas na mão para fazer o negócio. Então estamos bem focados nisso, garantir que a empresa está sólida, a empresa está realmente no Brasil, estamos hoje e a cada dia alinhando esse processo para que isso possa acontecer o mais breve para vocês aí no Brasil. E vale lembrar que a empresa está legal, registrada no Brasil, com CNPJ, com sede. Não é simplesmente, nós vamos entrar no Brasil, igual muitas empresas já falaram no passado,
que ia abrir o mercado brasileiro. Não, a Genesis já está no Brasil. É constituída de uma empresa legal, sólida, dentro da legislação brasileira. Simplesmente agora é os produtos, mas está tudo dentro do ocorrido, como foi anunciado no evento entre outubro e novembro, né? Miguel, gostaria que tu falasse um pouquinho também. Sí, gracias. Estamos siguiendo exactamente la ruta que teníamos planificada. No estamos retrasados ni tampoco por delante. Exactamente vamos en el tema. Mantenemos la fecha de finales de octubre, primeros de noviembre, para el lanzamiento de Brasil con los productos, con algún producto ya de Jones. Yo sé que todos quieren el Instant Ageless. Sí, sí, sí. Evidentemente. Este mundo todo, no solo Brasil. Evidentemente. Contamos con Instant Ageless para ese relanzamiento del mercado de Brasil y nuevamente decir, Brasil, estamos seguros que en el 2016 será nuestro primer mercado de América Latina. ¡Oh, número uno! Peleando por los primeros lugares del mundo. Para wow. Entonces es muy importante. Nosotros hacemos 120 millones de dólares el mes pasado, 116 mil nuevos distribuidores viniendo mucha a la empresa. Impresa, ¿no? Es increíble. Y eso es importante, pero eso no quiere decir que no queramos más y no queramos Brasil. Brasil. Exacto. Brasil es lo que queremos y es lo que vamos a conseguir en los próximos meses. Sí, así es. Muchas gracias. Okay. Digo, muchas gracias, Miguel. Pessoal, então é isso aí. Você ouviu realmente de quem está à frente do negócio, as pessoas que estão conduzindo esse processo. Então não fique aí parado escutando rumores, né? E disse, me disse, isso aqui é informação oficial. A empresa realmente tem um foco muito grande no Brasil. Eu sempre falo, Brasil é menina dos olhos de ouro de qualquer mercado, principalmente o mercado de cosméticos, onde movimenta mais de 90 bilhões. Isso é uma coisa muito grande. Então não fica aí parado, faz uma coisa, vem pra cá, GNS, tira meu ano, pessoal! Bom, pessoal, como vocês mesmo acompanharam, a gente está falando de Junés com quem realmente entende de Junés, né, pessoal? Vocês viram aí a nossa entrevista com o nosso Dover Braga, diretamente de Orlando, na sede da nossa empresa. Ele esteve nessa entrevista aí com o Rodrigo, que é o diretor de operações da América Latina, e o nosso grande Miguel Bass, que é o gerente de operações da América Latina. Vocês viram aí que eles falaram para nós um pouco mais como está sendo esse processo da chegada da empresa nos próximos meses aqui no nosso país. Então, galera, dupliquem essa mensagem, tá? Repasse para o maior número de pessoas que vocês puderem essa informação, que é necessário todos, porque normalmente tem pessoas que fazem parte da nossa rede e se encontram perdidas, mas como que está o processo? Como que, quando vai ser a chegada da empresa? Como que está sendo a liberação dos produtos pela Anvisa? Então, pessoal, é necessário que nós, líderes da Team Number One, duplicamos essa mensagem de forma profissional, passando somente a verdade. Como eu sempre digo, a verdade sempre prevalece no final do dia, né? Então é necessário que a gente passe essa informação corretamente para as pessoas, para elas, que elas estejam a par do que está acontecendo na nossa empresa, na legalização da nossa empresa na vinda para o Brasil. Então eu peço que vocês dupliquem, pessoal, no WhatsApp, no Twitter, no Facebook, essa mensagem, né, para que as pessoas entendam um pouco mais como que está sendo esse processo da nossa empresa. Como eu sempre digo também, a nossa empresa, a gente está calçado numa empresa sólida. Então é cada vez mais é gratificante ouvir falar sobre a nossa empresa, que é uma empresa realmente séria, uma empresa que tem raízes, né, que está toda legalizada na legislação americana. Então é uma empresa que a gente pode entrar de cabeça, que não tem aquele perigo de, não, a gente entrou numa empresa e amanhã ela fechou as portas. Não, pessoal, a gente está falando de uma empresa séria, tá, que possui raízes, que está já no mercado há quase 7 anos, em mais 127 países, pessoal. Então ela está agindo de forma correta para que chegue aqui no nosso país. Né, como vocês sabem também, como eu falei no começo do programa, a gente já possui um escritório aqui em São Paulo com CNPJ, então já está tudo caminhando como planejado, tá? A gente não está nada atrasado nem nada acelerado. Então quem foi no Discover Junés em junho acompanhou o que foi falado sobre os líderes, sobre o gerente geral, que foi passado para todos nós. Então, quem estava presente nesse evento, quem não estava, eu estou passando essas informações, que está tudo conforme foi falado, pessoal, lá no Discover. Quem não esteve presente nesse evento, a gente vai estar passando um videozinho para vocês
entender como que foi esse evento, um evento aí que já foi recorde de público aqui na América Latina, com mais de 4 mil pessoas, sucesso total, tá? Um evento de pré-lançamento, o primeiro Discover de UNES na América Latina, pessoal, já foi recorde. Então, para vocês verem o tamanho da nossa empresa, como que vai ser o evento de lançamento no finalzinho de outubro ou começo de novembro, que é a data prevista para lançamento oficial da nossa empresa aqui no Brasil. Então vocês vão acompanhar agora esse videozinho para vocês verem o tamanho da nossa empresa, pessoal. Acompanhe. Fantástico, não é, pessoal? Vocês sentiram aí o que é Geoness, um pouquinho, né, dessa empresa que chegou com o Discover. A gente estava conhecendo a empresa nesse evento, a gente era novo nessa empresa, a gente estava começando a conhecer a empresa nesse Discover que teve em junho, e vocês já viram aí que teve essa proporção de gente, já foi recorde na América Latina. Então, para vocês entenderem o tamanho dessa empresa, pessoal, não há sombra de dúvidas que estamos na melhor empresa, com as melhores pessoas, o melhor produto, né? A gente falou um pouco no programa anterior sobre o nosso produto, que é o, já é fenômeno, já está sendo repercutido nas mídias aí. É, vários artistas já conhecem o nosso produto, a nossa empresa, que é o Instantly Ageless, né? O nosso produto fantástico, que é o carro-chefe da nossa empresa. Né? Também não é o único produto da nossa empresa. A nossa empresa trabalha com uma linha completa de produtos para benefícios do nosso corpo, não só externamente, mas também internamente, tá? São produtos realmente fantásticos que vão revolucionar o nosso mercado brasileiro, e assim como está impactando o mundo inteiro, vai impactar o Brasil também. A gente vai estar passando em instantes um pouco mais sobre o que é a empresa, como que é a empresa, né? Quem vai falar um pouquinho sobre isso é o nosso diamante do Over Braga. Ele vai explicar um pouco diretamente da sede da empresa. Então vocês vão conhecer um pouco mais em instantes da nossa empresa, que é realmente a melhor empresa que vai chegar ao nosso país e vai ser sucesso absoluto, sem dúvida nenhuma, pessoal. Como eu falei no programa anterior, a gente conversou um pouco mais sobre o cadastro. A gente explicou direitinho, passo a passo, como se cadastrar no nosso site. A gente sabe que é um site complicado, como eu falei nos programas anteriores. É necessário ter bastante calma na hora de cadastrar. É o que eu falo, pessoal, sempre falo para minha rede, né? Que tenham cuidado na hora de cadastrar, que saibam colocar os dados corretamente, preenchendo os campos obrigatórios, para que não haja constrangimento na hora de fazer o cadastro. Depois que vocês pegarem esse jeito, pessoal, vocês vão ver que o site é simples e é muito fácil de navegar e de cadastrar as pessoas nesse site, tá? Ele parece complicado, mas não é, pessoal. É só vocês entenderem esse site, preencher tudo direitinho, que vocês vão ver que é muito fácil mexer com o site da nossa empresa, ok? Como eu falei também nos programas anteriores, na forma de cadastrar, a gente estava com uma grande pessoa com um erro, né, na forma de cadastrar. Então a gente explicou direitinho esse passo a passo, como fazer o cadastro, né? A gente falou um pouco sobre a ferramenta do Plick também, que é uma ferramenta fantástica, que é utilizada aí para alavancar,
né, o nosso negócio de maneira profissional, a gente poder estar duplicando para aquelas pessoas. É como eu sempre digo, pessoal, a primeira impressão é a que fica. Então a gente devemos causar a primeira impressão a mais profissional possível, né, para os nossos clientes, para os nossos líderes da nossa rede. Então é necessário que a gente colhemos informações diretamente da empresa, para a gente não estar passando qualquer coisa, não estar passando informações erradas. Então a gente está aqui com essa estrutura fantástica da UTV, com o programa TV Jeunesse, todas as segundas e quartas, né, explicando um pouco mais sobre a nossa empresa. Como a empresa ainda não foi, os produtos não foram liberados aqui no Brasil, então a gente está a par do que está acontecendo, e a gente está aqui todas as segundas e quartas-feiras ao vivo explicando um pouco para vocês como está sendo esse processo, ok? E para vocês conhecerem um pouco mais sobre essa empresa, não sou eu que vou falar, quem vai estar mostrando para vocês no vídeo, no próximo vídeo, vai ser o nosso diamante Dover Braga. Inclusive eu quero estar mandando os parabéns para ele, mandando um abraço, que é um cara fantástico, sempre está dando apoio para nossa rede. Dover Braga, um beijão, meu querido, um abraço para você, um líder fantástico que faz a diferença nos Estados Unidos, aqui no Brasil, aonde você passa, você arrebenta, cara. Queria mandar um abraço também para o nosso grande patrocinador, Paulo Martins, que está, nesse momento, está na casa dele acompanhando o nosso programa ao vivo, tá? E está ali também a todo vapor, sem parar, colhendo informações e deixando a gente afiado para o nosso lançamento da nossa empresa. E eu já vou adiantando para vocês, pessoal, está por vir grandes novidades sobre nossa empresa. Você que está vestindo a camisa da empresa, você que está focado, como todos nós estamos, nessa empresa, agarrando com determinação e foco essa oportunidade, vocês não perdem por esperar, pessoal. Está vindo aí grandes novidades. Estou falando para vocês e muito em breve vou estar falando aqui ao vivo sobre mais sobre essas novidades fantásticas que só a nossa rede, o Team Number One, vai ter. Não é coisas da empresa, pessoal. É nosso time, Team Number One, que vai trazer essas novidades simplesmente fantásticas para a nossa rede. Então você que ainda não faz parte desse time, vem para cá, não perde tempo, que esse é o momento, essa é a empresa. A gente está no nosso melhor momento, estamos nos preparando para a chegada da empresa aqui no Brasil. Então a gente está alinhando tudo bonitinho para que nos próximos meses a gente comece com força total e alcançando o tão sonhado sucesso, né, que é almejado por vários brasileiros aqui. Eu também não sou diferente. Então a gente está lutando todos os dias, trabalhando, e com certeza a gente vai colher grandes frutos nos próximos dias, nos próximos meses. E quem vai falar para vocês um pouco mais sobre a nossa empresa é o nosso diamante Dover Braga. Acompanhe o vídeo agora com o nosso diamante Dover Braga. Olá pessoal, você já me conhece, eu sou o Dover Braga. É um prazer imenso estar aqui diretamente falando de Orlando, na Flórida, minha casa, sua casa e casa de ninguém, dessa companhia maravilhosa chamada Jeunesse. Quando eu entrei hoje por essa porta, veio assim um flashback, né? Veio umas lembranças, umas recordações da primeira vez que eu pisei aqui. Quando eu vi várias pessoas em quadros, vários diamantes, né? E eu tinha um sonho, como eu ia chegar aqui a diamante. Eu não entendia como é que poderia ser possível, mas o que eu fiz? Eu acreditei nesse sonho, eu lutei por esse sonho. E sabe o que acontece? Eu fiz uma estratégia e eu desenvolvi uma forma de chegar a diamante. E hoje eu faço parte desse rol de diamantes aqui. E eu tenho certeza que você pode ver vários diamantes em várias partes do mundo, mas sempre há espaço para mais um, há espaço para você. Nós estamos falando de uma companhia que tem quase 6 anos, é a companhia que mais cresce no mundo inteiro e tem aqui um espaço reservado. Um desses quadros aqui, futuramente, ou muito em breve, vai ter o seu nome, vai ter a sua foto aqui, só depende de você. A dor é impossível, nada é impossível nessa vida. Quem coloca as metas e determina o que é possível ou impossível na sua vida é você mesmo. Os obstáculos estão aí simplesmente para nos tornarmos mais fortes.
cada vez que você ultrapassa um obstáculo, mais forte você fica, mais experiência você tem. Então eu convido hoje a você a vir participar desse rol que está aqui de diamante, a fazer parte dessa família maravilhosa, esse time chamado TGS, Team Number One. Faz o seguinte, meu amigo, não fica aí parado, não perca o seu tempo, porque aqui é a companhia certa, você está na hora certa, com a companhia certa, com as pessoas certas. Team Number One, faz o seguinte, vem pra cá. Olha aí, pessoal, vocês acompanharam um pouco mais nosso grande diamante Dover Braga. Queria mais uma vez mandar um grande abraço para você, meu caro amigo. Você que faz a diferença dentro desse negócio, um líder excepcional, que está dando todo o suporte para a nossa equipe aqui no Brasil, tá? Sempre nos mantém a par do que está acontecendo na nossa empresa no mundo, né? Como que está sendo o procedimento da nossa empresa. Então você está sempre presente com nós. Queria mandar um abraço para você, cara. Você é um cara sem palavras, tá? Queria mandar um abraço também para o nosso grande patrocinador, Paulo Martins, né, que está nos acompanhando agora no nosso programa ao vivo. Queria mandar um abraço para ele, um cara que também está incansável dentro desse negócio, está sempre procurando novidades para esse negócio. E com certeza nos próximos dias, como eu acabei de falar há alguns instantes, que a gente vai ter grandes novidades, pessoal. Vocês não perdem por esperar. A gente que faz parte do Team Number One, vamos colher grandes frutos nos próximos dias. Com toda certeza, sem sombra de dúvidas, a gente está no melhor momento, na nossa melhor empresa, tá? E com certeza, os próximos dias, os próximos meses, vai ser de grandes conquistas para nós do Team Number One. Ok, pessoal? Como foi falado um pouco mais sobre as matérias, sobre o pré-lançamento da empresa, agora a gente vai falar um pouquinho mais sobre o nosso produto, né? Que é um produto que realmente está impactando o mundo, né? Que é o Instantly Agents. A gente já está vendo aí, acompanhando como que está sendo a divulgação desse produto nos canais de televisão, na mídia, como está sendo repercutido, né? As pessoas que estão utilizando esse produto, né? As pessoas estão relatando como que qual o efeito desse produto, os benefícios. Então a gente vai falar um pouquinho agora sobre esse produto que realmente é o que eles dizem, né? É um efeito Cinderela. A pessoa quer ir num evento, quer ir numa festa, então ela pode ali rapidamente aplicar o produto e se sentir 10 ou 15 anos mais jovem em apenas 2 minutos. Muita gente não acredita nesse efeito quando a gente fala, 2 minutos é mentira, isso é mágica, mas não é, pessoal. Para vocês entenderem o tamanho dessa empresa, a qualidade de nossos produtos, pessoal, é simplesmente fantástica. Por mais que copiar, a gente sabe, pessoal, que tudo que se faz hoje em dia é copiado. Então, a gente pode sair aí fora e ver produtos semelhantes ao nosso, mas é como a gente fala, as pessoas tentam copiar a Lamborghini, mas vai ser uma Lamborghini. As pessoas tentam copiar a Ferrari, mas vai ser uma Ferrari. Então, copiar, pessoal, eles podem copiar o produto, mas a empresa, infelizmente, isso não tem como ser copiado, porque é uma empresa que é sólida e já está no mercado aí há quase 7 anos com produtos patenteados, né? Com tecnologias desenvolvidas aí pelo nosso grande Dr. Nathan Newman, né? Que é o médico das estrelas aí, Tom Cruise, Lady Gaga. Então, qualidade total nos nossos produtos. Ok, pessoal? Então, o que a gente quer falar aqui é sobre isso. Aqui no Brasil, vocês sabem que o mercado é muito grande, o mercado de venda direta, existe muitas outras empresas, né? Que com certeza, com a chegada da nossa empresa aqui no Brasil, vão querer se espelhar na empresa, copiando o produto ou copiando o plano de marketing da nossa empresa, alguma coisa assim do tipo. Mas nós temos a certeza que nós estamos na melhor empresa. Então, copiar o produto eles podem, mas a empresa não. Entendeu, pessoal? Então a gente está com a empresa séria, tá? Estamos no nosso melhor momento, aguardando aí a liberação dos nossos produtos. Né, em questão de alguns meses já vai estar sendo liberado esse produto, né, e a gente vai falar um pouco sobre esse produto que é fantástico, que é o Instantly Agents, né, que é o carro-chefe da nossa empresa, é o cartão de visita da nossa empresa, né, é um produto que é de fácil aplicação, um produto instantâneo, que age de maneira instantânea para diminuir os sinais de envelhecimento,
né? Quem conhece, quem faz parte da nossa equipe já conhece esse produto, já viu os vídeos, já está por dentro desse produto, mas a gente quer falar também para as pessoas que não conhecem esse produto, né? Que muito em breve todo mundo aqui no Brasil vai conhecer esse produto, que é realmente fantástico, que realmente vem impactando o mundo, né? Essa empresa vem impactando o mundo com seus produtos, não somente o Aegis, mas também a linha Luminescence, o Reserve, a AMPM, a linha de produtos completa dessa companhia, que realmente é fantástica. Nos futuros programas a gente vai estar falando um pouco mais sobre cada um desses produtos, explicando os benefícios. Então vocês vão estar a par, pessoal, do que é a empresa e do que é os produtos e quais são os benefícios, né, e os bens que esses produtos trazem para a nossa vida, ok? Como a gente estava falando sobre o Aegis, a gente vai mostrar um videozinho de demonstração desse produto fantástico, que com certeza vai impactar você e com certeza vai fazer com que você procure conhecer um pouco mais sobre essa empresa fantástica chamada Geoness Global, né, que vai estar no nosso país nos próximos meses. Então acompanhe o que é um dos produtos da nossa empresa que realmente vai impactar você. Acompanhe. E a gente foi fazer o teste. Um novo e poderoso aliado contra as rugas. O nome? Argireline. Um princípio ativo que estica a pele, produzindo o efeito Cinderela. Muda a aparência por um tempo, cerca de 5, 6 horas, mas depois volta tudo ao normal. Of my eyes here, so... Nesse caso, o Argireline age neutralizando alguns neurohormônios e fazendo uma função muito parecida, claro, mantidas devidas proporções, da toxina botulínica. O Argireline está presente em cosméticos que prometem rejuvenescer o rosto em poucos minutos. Parece uma base sem cor. Você pode ir numa festa e aí você vai ficar bonita instantaneamente. Você pode ir em uma conferência, coisa rápida, ali mesmo. Você mesmo pode aplicar. Se a pele estiver bem limpa, os sinais de envelhecimento podem ser amenizados em 2 minutos. O efeito surpreende. Ficou muito bom, principalmente na região dos olhos e dos lábios. Dá pra ver bem a diferença. Mais bonita, uma diferença grande, né? Do antes e o depois. Tomara que faça esse efeito mesmo, né? Aqui no Brasil, a substância só é vendida em farmácias de manipulação com receita médica. O produto que você vai utilizar nessa área deve sempre, de preferência, ser recomendado pelo seu dermatologista. Pode haver alergia, independente do produto ser bom, mas o mais importante é que ele esteja aprovado pela Anvisa, porque quando você tem essa aprovação, você tem garantia de que há segurança e eficácia do produto. Este empresário está trazendo a fórmula americana para comercialização. O produto ainda não foi liberado pela Anvisa, mas a expectativa é que esteja à venda até o fim do ano. Dona Duchanka, de 62 anos, quis experimentar. Eu abri aqui a embalagem e nós vamos fazer o seguinte, ó. Com a pontinha do dedo, uma pequena quantidade do produto, você vai dar leves batidinhas e espalhar o produto pela superfície da pele, ó. Veja agora o antes e o depois. Como que você se sente se vendo assim? Mais jovem. Tem 62, mas tá se sentindo com quanto? 50, vai. Homens também podem usar. Wilson, de 58 anos, levou pouco mais de 2 minutos para sair do salão com um novo visual. Gostei. Muito bom mesmo. Você sentiu que rejuvenesceu mesmo um pouco? Olha, eu acho que pelo menos 6, 7 anos mais novo, acho que eu fiquei, não é? Eu também vou experimentar esse negócio. O Renato Augusto vai passar aqui no meu rosto, nessa região, conhecida por bigode chinês, e também aqui na área dos olhos, para amenizar um pouco as olheiras. Ó,
Olha, parece que tem uma cola sendo colocada no meu rosto. É bem geladinho. Parece um creme, né? Já foi feita a aplicação no meu rosto também. Tô sentindo que tá tudo congelado aqui, ó. Esticadinho, tanto aqui nessa região, quanto aqui no meu olho direito. Foi essa área que foi feita a aplicação. E eu quero saber agora, depois desse processo, como que eu fiquei. Dona Sueli, olha para mim. O que que a senhora achou? A mudança é muito grande. A senhora achou? Achei. Fiquei mais novo? Ficou. Não, aplica de novo, você virar bebê, né? Impressionante, hein? Sensacional esse produto, né, pessoal? A gente não se cansa de ver esses vídeos, né, de demonstração do nosso produto, e cada vez mais a gente vê que realmente essa empresa vem trazendo a fórmula de rejuvenescimento, pessoal. Para vocês verem, hoje, quando essa empresa se instalar aqui no Brasil, muitas pessoas vão deixar de pagar cirurgia plástica, pagar milhões em cirurgia, e vai com certeza começar a usar esses produtos fantásticos da nossa empresa. Então, para você ver, pessoal, qual que é a ideia dessa empresa, o plano dessa empresa é simplesmente fantástico, o plano de compensação é coisa de outro mundo. Então, você que não faz parte dessa equipe, você que não conhece o nosso produto, a nossa empresa, não perca tempo, pessoal. Façam seu cadastro, aproveita a promoção de cadastro que vai ser até o final desse mês, que é de R$ 3,00 o valor de cadastro. Depois vai estar sofrendo alteração, né, nesse valor, e já se posicione na sua rede, porque quando essa empresa se instalar no Brasil, a gente vai dar o start, vai começar com força total, pessoal, e com certeza vai ser sucesso absoluto. Queria mandar um abraço, né, mais uma vez para o nosso diamante Dover Braga, que está em Orlando acompanhando o nosso programa ao vivo, né? Queria mandar um abraço para você, Dover Braga, que está mantendo a par a nossa liderança de tudo que está acontecendo. Você que está aí do ladinho, né, da empresa, você sabe o que está acontecendo e está passando para nós aqui no Brasil, para a gente poder estar mantendo informada a nossa liderança. Tá? Queria mandar um abraço também para o meu patrocinador, Paulo Martins, que está acompanhando o programa agora diretamente da sua casa, está ali acompanhando e ao mesmo tempo trabalhando, porque é um cara que é incansável, ele não para, né? Ele é 24 horas ali, pensando numa novidade para a nossa equipe, pensando numa forma melhor da gente estar desenvolvendo. Então é um cara que realmente a gente se espelha nele todos os dias, e cada vez mais a gente fica mais motivado e acreditando nesse negócio, nessa família maravilhosa que é a Genes, né? Uma empresa que simplesmente vai vir para mudar a vida de muitos brasileiros que acreditarem nesse projeto, tá? Queria mandar um abraço também para a grande líder que faz a diferença lá em Belém do Pará, Antônia Quintino. Com certeza ela está nos acompanhando. Antônia, parabéns, minha cara, está fazendo um trabalho excepcional aí em Belém do Pará, e com certeza você vai atingir o sucesso muito em breve junto com nós nessa grande família Genes, tá? Mandar um abraço também para o Marlon Fabrício, um cara da dupla Marlon e Maicon, um cara que está acreditando no nosso projeto, está focado também, tá? E que com certeza vai fazer a diferença. E se a gente for falar aí de muitos outros artistas que estão acreditando no nosso projeto, assim como a Altivi também, que proporciona toda essa estrutura para nós, tá apresentando o nosso programa e falando um pouco mais sobre essa empresa. Então a gente está bastante motivado, né? Bastante focado e muito ansioso com a chegada da nossa empresa nos próximos meses. Eu queria pedir para vocês, pessoal, mais uma vez, para que vocês dupliquem essas mensagens, tá? Esses vídeos que a gente mostrou. Quem não tiver acesso a esses vídeos, pode estar me chamando no WhatsApp,
tá? Pode estar me pedindo para mim os vídeos, eu vou estar passando também, vou estar divulgando na minha página, no Facebook, no WhatsApp, vou estar fazendo a divulgação. Peço que vocês dupliquem para o maior número de pessoas, para que todos nós, pessoal, ficamos a par do que está acontecendo realmente no processo de chegada da empresa aqui no Brasil. Então eu peço para que vocês dupliquem aí no seu WhatsApp, no seu Twitter, Facebook, tá? Duplique essa mensagem para o maior número de pessoas possível, ok? E você que não se cadastrou, não perca tempo, venha fazer parte desse time que vem crescendo a cada dia mais, essa empresa que vem crescendo saudavelmente todos os dias em quase 7 anos de história, tá? Com relatos aí na internet de milhares de clientes satisfeitos que já usaram o produto. Então não perca tempo, venha fazer parte dessa equipe, tá? A gente vai encerrando por aqui mais um programa, são exatamente 23 horas da noite. A gente está encerrando mais um programa TV Jones e espero que vocês tenham entendido um pouco mais sobre esse processo de chegada da empresa aqui no Brasil. Ok, pessoal? Eu sou o Diego Santana, vou ficando por aqui. Queria mandar um abraço para cada um de vocês e que vocês possam estar motivados, assim como eu estou, assim como o Dover está, como o papai está e muitos outros líderes estão acreditando, estão motivados dentro dessa empresa. Eu peço que vocês agarrem essa oportunidade e eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Fiquem todos com Deus, tenham uma ótima semana abençoada e vamos com tudo, pessoal, porque explodiu, papá! Tamo junto, galera! Vem pra cá, Team Number One! Nossas recordações são os nossos maiores tesouros. Carregamos durante toda a nossa vida. Manipular, distorcer ou implantar falsas memórias, além de ser uma violência, é crime. Somos responsáveis por esse tesouro. Não promova alienação parental. Amigos, eu sou o Zancopé Simões. Acompanhe Gente que Fala de segunda a sexta-feira ao meio-dia pela Altv, www.altv.com.br, a sua TV da internet, e na Rádio Trianon, AM740 São Paulo. Programa Gente que Fala, com as principais manchetes do dia, informação, prestação de serviço e tudo o que acontece no Brasil e no mundo, pela ótica de convidados sempre muito especiais, que proporciona a oportunidade de conhecer as várias faces da notícia. Gente que Fala, de segunda a sexta-feira, meio-dia. Espero você. Alguma coisa. De onde vem a água que a gente bebe? Da torneira. Ih, nada a ver. Vem dos rios que nascem da mata. Sabia que a gente só respira por causa das árvores? A árvore respira? Respira. A árvore respira. E o que, que você tem a ver com isso? Meu ar. Minha água. Minha árvore. Meu ambiente. Mata Atlântica. SOS Mata Atlântica. Mais 25 anos. Sim, meus amigos, muito prazer, eu sou Sérgio Oliveira e estou aqui para lembrar vocês que toda segunda-feira, 9 horas da noite, eu estou aqui na TV da internet com o Futebol Alternativo TV. Sim, Série D, Série C, Copas Estaduais, as discussões de acesso, tudo aquilo que nenhum outro programa esportivo fala, tem a coragem, a capacidade de falar, nós falamos aqui na TV. Toda segunda, 9 horas da noite, só aqui na TV da internet.